Eu sou padre Gilberto Bertolini, religioso pobre servo ali na Providência. Desde pequeno eu conheci o seminário apostólico de Farroupilha, porque eu tinha dois irmãos no seminário, o Jorge e o Henrique, que depois mais adiante deixaram o seminário. Quem acompanhava eles era o padre Antônio Gasparini e muitos vocacionados da comunidade nossa de São Jorge, no interior de Garibaldi. Depois, mais adiante, duas minhas irmãs ingressaram nas Irmãs Pobre Serva aqui na Providência, a Lúcia e a Melissa. E aí comecei a ter um contato maior com o seminário. E no ano de 81 e 82, eu fiz quatro estágios com o padre Nero Banzo. E no ano de 83, que era para ingressar no seminário, eu não ingressei. Pensei um pouquinho mais, fiquei pensando neste ano. Em 84, então, na profissão religiosa da irmã Lúcia, eu pensei um pouco mais na vocação e senti o desejo de ingressar no seminário. Então, em 84, ingressei no seminário. Por 3 anos, fiquei em Farroupilha no ensino fundamental. Um ano que me marcou neste período foi no ano de 86, que a minha irmã foi na abertura das Irmãs Pobres Servas em Angola. Então, foi um momento muito bonito, especial também de missão. Isso também me inspirou bastante também esse espírito missionário. Depois eu passei 3 anos em Porto Alegre, no COF, onde realizei o ensino médio. Depois 1 ano de aspirantado no Calabria, que era o segundo ano da etapa do aspirantado. Depois eu realizei 1 ano de postulado em Farroupilha. No ano de 1992, foi o ano do noviciado, e dia 1º de janeiro de 1993, então, foi feita a profissão religiosa. Eu professei os primeiros votos. Então, para mim, foram momentos muito bonitos de formação inicial, momentos bonitos também de discernimento, onde que fui aos poucos descobrindo também a minha vocação, sobretudo até o ponto de assumir a vida religiosa como pobre servo ali na Providência. O que mais me marcou para seguir esse caminho de pobre servo foi a alegria que eu vi nos pobres servos, sobretudo na alegria do Padre Nero, aquele que eu mais conheci naquele momento, e também o espírito missionário dos pobres servos. Isso também me marcou bastante e me motivou muito. E eu sou muito feliz de ser pobre servo da Divina Providência. Beijo, mão, você entende?